escultura é sempre uma forma de diálogo com os outros. Procuro que as esculturas digam alguma coisa com o mínimo de palavras, sejam objeto de interrogação. Esta é uma área em que há muito para se fazer e que demora uma vida a conquistar. Por isso, quando me perguntam o que faço, respondo com muito gosto. Sou escultor.